meus lindos, eu sou o Hades, sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo. Neste vídeo estamos trazendo uma coisinha um pouco diferente. Na verdade, eu pensei em postar esse vídeo aqui lá no nosso outro canal, que está meio que a moscas lá, que é um canal nosso que eu posto algumas coisas relacionadas a animes. E esse vídeo tem totalmente a ver relacionado com animes, eu pensei em postar lá. Mas também esse vídeo, ao mesmo tempo, ele é totalmente falando de Bloodborne, que é algo que eu falo muito aqui no canal. Então eu falei, vou trazer nesse canal aqui, que eu acho que é melhor, inclusive. Vocês sabem que o Miyazaki, ele se inspirou muito nos jogos Souls ali, numa obra incrível chamada Berserk, né? Tem diversas semelhanças, o próprio Miyazaki já falou que é fã e etc. Entretanto, Bloodborne parece ter uma séria inspiração em um outro anime que também é muito legal e que pouquíssima gente já ouviu falar, que é o que a gente vai comentar sobre aqui hoje, que é o Claymore. Tá, eu não tenho certeza se o Miyazaki de fato se inspirou nisso e tal, mas tem muitas semelhanças e mesmo que não tenha se inspirado, se você gosta de Bloodborne, é uma boa indicação pra você que nunca ouviu falar desse mangá. Ele pode ser uma boa curtida aí pra você. Ou anime também, ele tem anime, tá? Então, sem mais enrolação, vamos falar disso aqui. Deixa o like, se inscreve no canal e vamos nessa! Então, né, vocês podem estar falando aí, ah, o Bloodborne como assim? Ele é inspirado em Lovecraft, as criaturas lá, os capiroto, os bichos lá do espaço, etc. Sim, só que o Bloodborne, ele é meio que dividido em duas partes, né? A primeira parte, que é a parte das feras, e a segunda parte, que é onde as coisas meio que dão umas loucuras ali, e aí, de fato, começa a aparecer as bizarrices de Lovecraft, né? E o Claymore, ele está muito mais para essa primeira parte do que a parte de Lovecraft, que é onde de fato a gente tem essa inspiração em Bloodborne. Essa inspiração deste mangá, deste anime, é justamente nessa primeira parte de Bloodborne. Eu vou falar aqui, vocês vão entender um pouco as semelhanças, né? E talvez vocês possam se interessar por esta obra aí maravilhosa. Eu amo Claymore, é muito bom. Antes mesmo de Bloodborne eu já assistia, tá? É, época de Orkut isso aqui, eu lembro que a gente ficava especulando uma segunda temporada, inclusive, que nunca veio, né? Só continuou o resto no mangá. Mas é muito legal de assistir. Então, o Bloodborne, né, a primeira parte do jogo ali, etc, se passa na Yharnam, né, como todo jogo, e ali aconteceu uma parada ali na noite, né, de caçada, que a lua aparece e tal, e as pessoas viram feras. Por que que as pessoas viram feras em Bloodborne? Basicamente porque descobriram o uso de um sangue, né, que é de uma criatura, que depois a gente descobre quem é essa criatura, que é um dos alienígenas, etc, blá blá blá. E, né, este sangue era usado nas pessoas, as pessoas ali se curavam, etc, e acabou meio que virando uma espécie de uso recreativo e tal, as pessoas começaram a usar tanto, e uma das consequências dessa foi que as pessoas viraram feras, tá? E, basicamente, é isso daí o plot de Bloodborne. Agora, indo para Claymore, a gente tem algo mais ou menos semelhante, tá? A gente tem uns monstros que habitam este continente, esse local, que são ali os Iomas. E esses monstros, eles simplesmente devoram ali as pessoítias, né? E aí, para poder ter uma luta, para as pessoas poderem conseguir derrotar, criaram-se alguns guerreiros que simplesmente utilizavam ali meio que... Né, não era bem como no Bloodborne que as pessoas pegavam, colocavam sanguinho diretamente, mas era um procedimento que era feito que essas pessoas usavam parte desses iomas nelas mesmas e elas viraram meio que humanos e metade iomas, tá? E aí elas conseguiam habilidades o suficiente para poder lutar com esses bichos. Esses guerreiros, mais pra frente, começaram a ser chamados de Claymores, que são todas mulheres, e tem uma explicação do porquê isso mais na frente, tá? Mas, nessa parte inicial do mangá, a gente conhece a Claire, que é uma Claymore, que ela vai pra cidade pra caçar um Yoma, tá? E ela acaba conhecendo o Raki, acho que é Raki o nome dele, enfim. É um chatinho, é um garotinho chato, tá? Mas, né, eles acabam andando junto, ele acaba andando junto com ela, né? E aí vai contando a história dela e as aventuras, e a gente vai conhecendo as outras Claymores, a gente vai conhecendo mais os monstros e como as coisas funcionam aqui. Até aí, tudo bem, não tem lobisomens, mas tem essa questão de usar ali parte dos monstros para se transformar em monstro, para caçar propriamente esses monstros. Muito parecido nessa de Bloodborne, que usa os sangues, e essas pessoas meio que viram feras para caçar as outras feras, né? Só que, enfim, né, elas ficam mais poderosas para caçar essas feras. Então isso aí já é uma pequena parte de uma semelhança. Entretanto, tem uma outra coisa no Claymore que também lembra muito o Bloodborne. Que é o que acontece? Essas guerreiras, né,
elas usam a sua força Yuki ali, né, os poderes dos Yomas, para poder ficarem mais fortes. Só que se elas utilizarem muito esse poder, ou, sei lá, perderem o controle desse poder, elas acabam se tornando Yomas por si só, que são os Hakuseishas, né, são os seres despertados. Ou seja, se por algum acaso a pessoa está muito eufórica na luta ou aconteceu algo muito que afeta o emocional dela, ela acaba liberando esse poder ao máximo, que ela ultrapassa a espécie de linha e ela não consegue voltar e ela se torna um Yoma, né? O Hakuseisha. E acaba que muito dos inimigos mais fortes de Claymore eram justamente pessoas que já foram humanas e não são os próprios Yomas, né? Então eles são um grande problema no universo de Claymore. E essas guerreiras, essas Claymores, ela tem tipo rankings, né? E chega até o ranking 1. E, pô, se você, por exemplo, uma guerreira do ranking mais alto acabar perdendo o controle e virando um Hakuseisha, ela vira algo muito forte, muito poderoso, né? E acaba saindo de controle as coisas. Isso acontece. E agora, traçando novamente o paralelo com o Bloodborne, a gente tem algo muito parecido. Porque os caçadores, eles saíram à noite de caçada justamente da mesma forma para derrotar as feras. Só que para poder ficarem fortes à altura das feras, você utilizava muito sangue proibido ali. O seu próprio personagem faz isso no jogo o tempo inteiro, né? Se você se curar no jogo, você está utilizando sangue. Então, o uso deste sangue aí, simplesmente, né, acabava transformando as pessoas em feras. Então você tinha guerreiros como o Ludwig, por exemplo, que ele era um caçador extremamente habilidoso, por exemplo, mas que fez tanto uso do sangue que ele acabou ali caindo, né, se transformando em fera e virou a criatura que a gente conhece ali, né, acabou sendo levado lá pro sonho, pro pesadelo, né, do caçador, por exemplo. Existem diversas criaturas, caçadores, etc., que acabam se transformando em feras porque fizeram uso excessivo deste sangue. Então você tem meio que um paralelo, se você for parar para perceber, que são criaturas que caçam outras criaturas, mas que, dependendo, elas podem virar essas próprias criaturas que elas caçam. E isso é um paralelo muito legal que acontece com Claymore e com Bloodborne. Diferente de Bloodborne, claro, Claymore não utiliza lobisomens e tal. Esses são os capirotes mesmo, são uns bichos ali, né, que muitos animes gostam de utilizar, esses bichos grotescos japonês e tal. Mas é muito parecido, se você for parar pra notar, desse primeiro arco ali de Bloodborne. Claro que a viagem astral toda de Bloodborne não tem nada a ver com Claymore, mas é uma boa indicação aqui pra vocês, tá? Claymore, ele é um anime um pouco antigo, ele não tem a animação linda e maravilhosa, mas é totalmente assistível, na minha opinião. Mas, né, infelizmente ele sofre do mal de que muitos ali animes e mangás fazem, né, como Claymore, Gantz, Elfen Lied, são vários outros que fazem isso, né, que eles, né, era uma época que não saía muita temporada de anime. Hoje os animes tudo tem temporada, né? Nessa época ali, acho que era 2006, eu nem lembro o ano de Claymore, mas nessa época ele não tinha muita temporada de anime, eram poucos animes assim. Ou o anime era semanal, ou era aquele anime que mangá que saía mensalmente e não tinha temporada, o negócio acabava e acabou. E é isso aí que aconteceu mais ou menos com Claymore, né? Ele tem 20 e poucos episódios e ele acaba ali, né? Ele tem um final que é pra fechar, só que esse final é filler. Ele continua todo no mangá, onde você tem realmente a conclusão e muitas explicações lá no mangá, tá? Mas, assim, vale a pena você assistir sim o anime, caso você não queira ler o mangá. Você não vai ter a conclusão 100% da história, mas você vai ter a conclusão dos arcos ali, as coisas muito legais que vão acontecendo. E eu recomendo bastante, cara. Eu tava querendo muito tempo falar de Claymore aqui no canal. Muito tempo que eu menciono esse mangá, esse anime, eu assisti recentemente e falei, não, agora vai sair esse negócio. E é isso, meus amigos. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô. Até a próxima e tchau!